Vai quatro que falaram, quatro ou cinco que Não, está falaram aí, de ti. também sou pessoa. Ah, sim. Está saudável, não podes beber refrigerantes? Está porque. Posso ir buscar água para ti? Não. Pelo acho que te dou água da peixota, que é aquilo que gostas. Precisavas ouvir esta. Levantar assim a bandeira. Caralho, milimétrico, fora de jogo. Ah, está fora de jogo! Que bandeira tão grande! Minhas favoritas, já! Isso! Falta! Ui! É, caralho! Santa vela! Anda, caralho! Bem jogado, bem jogado! Dentro e cruza, dentro e cruza! Ui! Vai! Ui, gol! Que bem jogado, cara! Jogada do Brahim! Dois carequinhas, dá um beijo, hein? Maraca sorri, tudo preto, depois vão. Aquele gajo no escuro é que se vê! Tentar parar com o meu chocolate. Disse isto, mas depois lembro-me que era a Páscoa. Do país 5. Olha! Ui, gol! Olha o gajo! Olha o gajo! Visto o preto! Agora fala! Olha, leva a cara do vermelho. Filhão, é Sirion. Sirion. Anguilhão. Bem, como se me disse, não apontes a arma a ninguém. Tamaraga, nem sei que tem é que é. Vamos, Corona, estreita o cu, isso! Vem cá, cá! Ui! Ai! Ai! Outro passo para o guarda-redes! Super Dragão, eu sou! Vamos lá, Tarantino! Para todo lado eu vou! Só para te ver ganhar! O gajo faz o corte e assim levanta a chuteira, mesmo à filha da puta, mano! A ver se acerta em alguém! Não, aí ele ao fazer o corte, o pé está a vir de trás e é normal que ele levante, cara! O Pepe é inocente, cara. Eu nunca levanto a chuteira a ninguém. Nada. Este é dos bons. Este Bruno Moreira é dos bons. Combinou um terceiro gol para acabar com isto. Oh puto, nunca mais fazem o 2-2, caga nisso. Foda-se. Pega. Botar o teu lado esquerdo. Tu corres assim, é? Não, aí acho que era para não. Ah. O Escobar se calhar jogou, é como ele estava muito perto de uma areia, jogou um. Tem gostado, mas quer. Não te pega, então pega lá. Ai. Um tiro. Ui! Ah! Que trabalho do caralho. Minha queima-roupa ali no. No. Ih, penalti. Ah, este é penalti, o outro semedo também é. Pois. E que remata a queima-roupa nos tintinhos, nas joias familiares. É um central. Porque o Militão, tá, o Militão joga no meio e continua num 4-4-2. Cagando a golo. Bem, depois disto ele não vai tirar um central de certeza absoluta. Boa! Oh, lá que eu precisava de sofrer até ao fim. Foda-se, pá! Ah! Equipa do Rio Ave abre os braços. Sérgio Conceição estava a adivinhar o que podia acontecer. Já foi ali. O Porto vê revertida uma vantagem que era. Se empatarmos, acabou. Aqui o Danilo está a ter fodido, foi descansar. Se o Porto empata o jogo, acabou. Veja mais. Não há ninguém para o desvio. E apita, Artur Soares Dias.